Multivet Pet Shop Clínica Veterinária, o melhor e mais completo pet shop da cidade, há 11 anos em querência, na Avenida Cuiabá, número 1200. Na madrugada desse sábado, a Polícia Militar em Querência recuperou objetos furtados no setor D, prendeu o maior de idade e apreendeu o menor pela prática do crime. A ocorrência teve início quando os PMs foram informados sobre o abandono em frente a uma escola de uma TV, uma garrafa térmica de inox e um copo Stanley de cor laranja. Os policiais se deslocaram até o local e fizeram a recuperação dos objetos que foram encaminhados para a Delegacia de Polícia Civil. Mais tarde, a PM foi comunicada novamente de que os suspeitos que deixaram os produtos no local haviam retornado. Nesse momento, a polícia iniciou rondas e realizou a prisão e a apreensão. Os suspeitos relataram que subtraíram os objetos do interior do Liquida Querência. Ambos foram encaminhados para a central de atendimento para a confecção do boletim de ocorrência e posteriormente entregues na Delegacia de Polícia Judiciária Civil. Um homem foi preso nesse sábado no setor Parque das Torres 2, suspeito de estupro de vulnerável. O crime foi cometido contra uma adolescente de apenas 12 anos. Segundo informações da mãe da garota, o marido da avó com quem a menina mora estaria passando as mãos nas pernas e órgãos genitais da vítima enquanto ela dormia. Para evitar que a menina o denunciasse, o suspeito dizia para ela não contar a ninguém. Mas a adolescente relatou os abusos para a mãe, que, nervosa ao saber do assunto, acabou dando entrada no hospital municipal, momento em que a equipe médica informou a PM sobre o fato. O homem foi localizado na residência em que mora e recebeu voz de prisão. Após a confecção do boletim de ocorrência, ele foi encaminhado para a Delegacia de Polícia. Neste domingo, durante serviço, a Polícia Militar em Querência foi acionada via 190 por uma moradora que informou que aos fundos de sua chácara havia três pessoas tentando retirar um veículo Renault de cor cinza de dentro de uma vala cheia de água. Diante disso, a guarnição se deslocou até o local e constatou a veracidade dos fatos. Realizou abordagem, busca e checagem do veículo e ocupantes, porém nada de ilícito foi encontrado. O proprietário do veículo alega que teria emprestado o carro para um amigo durante a noite e esse amigo teria se perdido e caído na vala. Devido à solicitante não querer registrar boletim de ocorrência por invasão de propriedade, foi acompanhada a remoção do veículo e a saída de todos da área particular. Por volta das 16 horas, um acidente foi registrado na Rua 2, com a Rua 12, no setor Imperial, envolvendo duas motos e um caminhão. A Polícia Militar esteve no local e, em conversa com os condutores, foi constatado que as duas motos acabaram colidindo devido a um dos pilotos não ter parado no cruzamento. Com a batida, um dos condutores foi arremessado para baixo de um caminhão que estava parado, ficando entre a roda dianteira e o para-choque. Os pilotos das motos não possuíam CNH. A equipe médica foi acionada para prestar socorro.